Bom dia, meus amigos. Que alegria estarmos novamente juntos nesse momento de reflexão, deste espaço tão cheio de Deus e tão cheio de beleza. Esse espaço aqui é o Mosteiro dos Jesuítas em Baturité. Eu queria partilhar com você minha destinação para cá. Eu morei muito tempo em Fortaleza e em outubro eu recebi um telefonema do meu superior me convidando para vir assumir aqui a direção desta casa. É que é uma casa de retiro, que tem três pilares: espiritualidade, cultura e solidariedade e dimensão social. E eu sempre disse sim aos convites e às propostas que os meus superiores me faziam. Nos primeiros dias, o silêncio, de certa forma, o isolamento, o distanciamento das pessoas, começou a criar no meu coração certas perguntas. Será se eu vou me adaptar a essa realidade? Eu que sou tão urbano, tão para fora, e fui descobrindo que Deus me favorecia ali uma peregrinação para dentro. E foi durante a pandemia que eu fui me preparando, de certa forma, para essa missão. Porque foi um tempo onde eu fiz essa peregrinação para dentro. Silenciei para me escutar. Me encontrei para encontrar Deus. E foi nesta casa, atualmente neste momento, que essa dimensão ainda cresce muito em mim. Eu não estou só aqui no mosteiro. Eu continuo também com algumas atividades lá em Fortaleza. Eu passo terça, quarta, quinta e sexta aqui e vou sexta, sábado e domingo para as minhas atividades no Colégio Santo Inácio. E tem uma amiga muito querida chamada Marília Fiuza, que ela me conhece muito, e ela disse uma frase que calou forte no meu coração. Ela disse o seguinte: Padre, Deus está te dando uma oportunidade de você subir ao monte para se encontrar. Deus está te dando a oportunidade de você subir ao monte para se reabastecer. Mas também Deus está te dando a oportunidade de você descer ao mundo para servir. Olha que coisa bonita, aqui está a dimensão da nossa vida cristã. Subir ao monte para se encontrar com Deus, para se fortalecer, para se reabastecer, e descer ao monte para subir, para conviver, para anunciar o que você experimentou. É assim também sua vida? Você que está me escutando agora, você é capaz de subir às vezes o monte? O monte significa aquele lugar da intimidade, aquele lugar de silêncio, aquele lugar de encontro consigo para se encontrar com Deus. Porque quanto mais a gente se encontra com a gente, no silêncio, na pacificação, mais a gente vai despertando a voz de Deus em nós. Eu estou fazendo essa experiência atualmente. É retirar-me para me encontrar. Silenciar-me para me escutar. E me escutando, eu escuto Deus em mim. Eu queria te convidar para você criar um hábito, seja na sua vida diária, seja na sua vida matrimonial, seja na sua vida familiar, o hábito de momentos de se distanciar para se encontrar. Se distanciar para encontrar Deus. Essa dimensão do silêncio não é só pessoal, pode ser também familiar. Eu conheço casais jovens que uma vez por semana eles tiram um momento de oração silenciosa, se reúnem e fica um momento de silêncio, um rezando pelo outro. Isso é muito divino, isso é muita força, isso é muito alicerce. Eu te convido também a fazer essa experiência. Reúna sua família e, num momentinho de silêncio, deixe que a paz de Deus inunda o coração de vocês.
não é só aqui que você vai encontrar espaço de silêncio. Esse espaço pode ser na sua casa, pode ser um espaço que você define como encontrar-se com toda a tua totalidade de corpo e alma, corpo, alma e espírito, e ali entrar em sintonia contigo e Deus. O silêncio, nesse tempo de agitação, é remédio, é cicatrização, é cura, é força. Aproveite, mesmo quando essa pandemia passar, de não permitir que o silêncio deixe de acontecer para você se descobrindo, descobrir Deus. E assim se fortalecendo, você vai descer ao monte para servir, para instruir, para ser abraço e força de Deus na vida de tantas pessoas. Eu te aconselho, se você quer ter uma vida saudável, se você quer ter uma vida plena, se você quer realmente ter autodomínio de você, dê tempo para se escutar, dê tempo para o seu silêncio. Não seja refém dessa correria, não seja refém dessa agitação, porque quanto mais interioridade, mais profundidade. Quanto mais vida estressada, agitada, mais superficialidade. Você cria raízes profundas no tempo de silêncio que você se oferece. Porque é ali que Deus te anima, é ali que Deus desperta em você a graça de ser cada vez mais pleno e cada vez mais feliz. Me lembrei de uma frase que diz o seguinte: família que reza unida permanece unida. Então faça essa experiência de silenciar em família para encontrar Deus e se encontrar um com o outro. Por isso que eu quero pedir a Deus que desça sobre você, sobre sua família, sobre sua semana e seus projetos, a bênção de Deus, o silêncio de Deus e o abraço de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.